Hoje a gente vai mostrar para vocês um dos trens mais bonitos da Suíça, do mundo. Express do mundo, talvez do mundo. O trem faz tour de Tirano para Chur ou de Chur para Tirano. E a gente está hospedado em São Moritz, então a gente precisa ir em uma das pontas para fazer o percurso completo, né? Então aqui, ó, acordamos bem cedo hoje, estamos indo no trem normal até a ponta, até quase Chur, para pegar o trem de lá e mostrar tudo para vocês. Olha a neblina! Por isso tem que pegar um dia bom aqui, a gente está saindo bem cedo. Não é o melhor horário para sair no inverno, mas é porque a gente vai pegar o trem voltando, o verdadeiro Berlin Express. Mas é da hora, né, gente? Olha. Caraca, parece que é um filme. Ai, que coisa linda. Ai, tudo muito branquinho. Oh, meu Deus. Quero dar uma passeada aí. Olha essa nuvem ali. Que maluco. É bonito de ver, né? A gente não veio atrás da nuvem? Olha isso aqui. Estamos dentro da nuvem, cruzando ela. E olha só, esse é o trem que a gente chegou aqui. Ele está indo embora, porque aquele é o nosso trem. Agora é o Berlin Express, estamos chegando. Todo mundo está indo nele também, ó. Olha, que a gente vê a importância, né, de reservar o trem do Berlin Express, porque olha quanta gente está entrando e numa estação aleatória aqui que a gente veio pegar. Olha só, a diferença aqui do vagão é essa, gente. Ele é um vidro inteirão, dá pra gente ver tudo que tá passando. O Berlin Express faz o trecho entre Chur e Tirano. E essa ferrovia é um patrimônio da Unesco, uma das únicas ferrovias do mundo que é patrimônio da Unesco. Dizem ser uma das mais belas viagens de trem do mundo. Nós fizemos ela no verão, eu posso dizer que sim, é. E agora a gente vai fazer no inverno, porque as paisagens mudam completamente. Uma das coisas mais interessantes aqui é que ela passa por cidades de diferentes altitudes, então você vê a paisagem mudar, mesmo, por exemplo, no inverno. E aí aqui vocês viram que passou um lugar que está bem fogo, com bastante nuvem, só que a gente vai subir, a gente vai ultrapassar essas nuvens e aí a gente vai chegar num lugar que tem sol e montanha, que é onde a gente estava um pouquinho tempo atrás. Em uma viagem de 4 horas, a gente sai de 500 metros de altitude até 2.200 lugar que chama Hospício Bernina, que na verdade é um hotel, tem uma vista incrível. A gente vai passar por 55 pontes e 196 viadutos, um lugar que vai ser incrível e tudo cheio de neve hoje, vocês vão ver. Olha aqui o nosso mapa, olha como a altitude muda e todas as atrações que a gente vai passar, pelo menos algumas delas as mais importantes. A gente está chegando agora na primeira aqui, Landwasser Viaduct, que é um viaduto de 62 metros de altura. Olha só que impressionante! Esse viaduto tem 65 metros de altura, né? E é uma das construções mais impressionantes aqui do Bernina. E olha só, a grande jogada desse trem é realmente este vidro. Fica gigante, é super bonito. E a gente consegue ver as montanhas, que são tão altas que num trem normal talvez a gente não conseguiria. Vocês viram? Tem um trem normal que passa aqui no mesmo percurso, então você vê teoricamente as mesmas montanhas, só que qual que é a diferença? Esse aqui é chamado Berlin Express. Então, para você vir nesse vagão com o espelho desse jeito, aqui o vidro, você precisa reservar com antecedência, ele custa 20 francos por pessoa. E como você pode ver, tá muito mais lotado, até o barulho tá mais fundo aqui pro vídeo, mas a gente vai mostrar para vocês como que é. E se você quiser só vir também sem gastar esse dinheiro, você tem um passe, você pode vir passear do mesmo jeito, vai ver as mesmas coisas.
Então, além de você ter o passe de trem, você também precisa ter a reserva do assento, que é isso que é pago extra. Olha só, que coisa mais maravilhosa. Olha a altura desse viaduto. Não sei se vocês... Olha uma noção aqui do vale. A gente tá passando por cima dele, olha. Esse passe que a gente pegou aqui, ele é para 8 dias. E ele é 8 dias seguidos, né? Ele também dá direito ao Museum Pass. Então é Swiss Travel Pass. E o Museum Pass, ele é para turista. Então quem é turista pode comprar esse tipo de passe aqui na Suíça. E ele custou 620 francos. É, para 8 dias, esse de primeira classe. Então a diferença entre primeira classe e segunda classe não é muito grande. É, a gente comprou da outra vez de segunda classe e foi normal, excelente. É, tem, a única diferença mesmo é um pouquinho de espaço, mas é muito pouco. E assim, se você estiver viajando pela Suíça, a gente indica que você realmente compre esse passe. E aí tem como você conhecer várias fábricas de chocolate inclusa nele, várias fábricas de queijo. Não percam os vídeos desses lugares aqui. Eu vou deixar na link na descrição de todos eles. É isso aí, gente. Vai ter 10 mil vídeos que parecem ser todos iguais, porque cada lugar impressiona a gente, assim, é fantástico. Cada lugar perfeito que parece de conto de fadas. São mais de 77 quilômetros entre pontes, viadutos e túneis. Pode ver o pessoal praticando aqui country ski, que é como se você fosse caminhando assim com esqui. O pessoal fazendo caminhada, mesmo no inverno eles fazem muito. Vou deixar para vocês aqui algumas imagens do passeio que a gente fez durante o verão, que também é incrível e é até difícil dizer qual é o mais bonito, qual época do ano é o mais bonito. Olha só, e o trem vai bem devagarinho, tá vendo? Que é para todo mundo ir aproveitando a paisagem. Vou mostrar para vocês aqui como que é a primeira classe do trem. Então a diferença é que deste lado são dois assentos e daquele lado é um assento só, eles são mais largos, né? E aqui tem um serviço de bordo também. E olha essa vista, não tem muita diferença para a segunda classe, não. Essa daqui é a segunda classe, tá vendo? Olha, são dois assentos. Ai meu Deus, oh my god, no way, you're so cute. Oh meu Deus, so nice, you're enjoying the view. Voltando aqui, né, que eu me distraí. São dois assentos de um lado, dois assentos do outro, então tem um pouco menos de espaço. Mas a vista é a mesma, né? O trem tá passando pelo mesmo lugar e tendo as mesmas vistas incríveis. E também tem um vidro aqui. Cara, o negócio é surreal, insano. Qualquer lugar é maravilhoso. Uma pena só que pros vídeos fica um pouco, tá vendo, esse reflexo, né? Agora vocês conseguem imaginar que isso aqui é um lago? No inverno é difícil imaginar, né, gente? Mas temos fotos e vídeos aqui do verão. Eu vou deixar para vocês verem aqui, porque também é maravilhoso. Agora, isso aqui parece uma paisagem de conto de fadas, né, gente? O brasileiro não tá acostumado com esse tipo de paisagem e é sempre maravilhoso, né? Olha só, coisa mais linda. E é difícil a gente não querer tirar foto com essa paisagem aqui. E a gente já tá chegando numa estação de trem que a gente vai parar. E a gente fez uma parada aqui em Alpegrün, chama. Tem 15 minutos pra você tirar foto. É, e depois você volta pro trem. Então a maioria das pessoas desce aqui. Gente, que vista é essa desse trem, né? Merece uma foto.
Vê se não vale a pena essa parada aqui, gente. Olha só que vista é essa. Fala sério. Cadê meu beijo? É o azul assim, bonitão. É muito importante que você pegue o trem no meio do dia, que chegue aqui no meio do dia. Por quê? Porque de muito cedo ou muito tarde não é o céu tão azul, ele fica meio esbranquiçado. E aí, gente, essa região, ela não tem muita precipitação, nem de água, nem de neve durante o inverno. E aí o que acontece? Fica vários dias assim, ensolarados, céu azul bonito. Ofereceram pra gente aqui esse chazinho com ervas orgânicas de Valpochiavo, que é uma cidade aqui na Suíça. Na Suíça, olha só, tem um peludinho. Claro. Não, olha o que eles estão distribuindo agora, fala sério. A gente ganhou os três isos, ó, dá pra encaixar um atrás do outro. Oh, meu Deus, vamos pegar o de todo mundo aqui pra fazer um burninão. Aqui, ó. Ah, uau, chocolate! Ai, gente, ficou tão feliz com isso aqui. Tão bonitinho, olha. Não esperava. Isso aqui só na primeira classe, né? Segunda classe não ganha. Meu Deus, quantos corações. Acabei de falar que achava que a gente ia ganhar chocolate e a gente não tinha ganhado. Nossa, olha só. E é viaduto e é túnel. Na verdade, esse túnel aqui, ó, é porque a neve fica muito pesada e podia estragar a estrada. Aí a gente é assim, ó, um filma de um lado, um filma do outro. Olha lá, e todo mundo filma também. Ali embaixo é Pochiavo, que é onde vem as ervas desse chazinho que eles deram pra gente. Nossa, gente, é um negócio, é um sonho. Toda a paisagem, você podia filmar todo o tempo que a gente tá aqui, que vocês iam amar. Finalmente, um lago que não está congelado aqui, né, gente? O que é raro nesse período do ano. O negócio tão absurdo. É absurdo, gente. Olha isso. É muito absurdo. Meu Deus do céu. Que imagem é essa? Que sorte. Sim, difícil você saber qual lado que você vai olhar, porque esse lago refletindo, as montanhas nevadas, meu Deus. Olha isso aqui. Não, fala sério. Meu Deus. Esse lago tá um espelho perfeito. Meu Deus. Que vista é essa? Nossa. Olha isso. Nossa senhora! Gente! A gente já tem lá embaixo um dos pontos altos aqui do desse trajeto do Bernina Express, que é esse viaduto. Esse aqui é o viaduto de Brusio e ele vai passar do lado direito do trem. Olha o Rafael, e tá todo mundo em pé, meio que esperando também, ó, passar lá atrás e tal. Fica todo mundo já super atento. Estamos chegando no viaduto. A expectativa. E ali está chegando esse viaduto, que ele é em círculo, gente. E ele acontece isso para ele não perder a altitude. Para ele perder a altitude, né? Perder a altitude pelo viaduto, mas olha essa vista aqui da montanha. Puta merda. E tá lá, tá lá. Ó, gente, aqui tem vaquinha, bem suíça, que a gente vê tanto no inverno, no verão. É. Mas olha só o que temos ali, o viaduto. Então, este viaduto aqui, ele é em círculo, que é para ajudar a perder a altitude, né? Isso mesmo, porque ó, a gente sai 360 graus, a ideia aqui é só ele diminuir sem ter uma caída gigante, afinal não dá para fazer escada de trem. É.
Olha lá, dá pra gente ver o trem passando, que sai fotos maravilhosas. Dá um sorrisão, Rafael, pra sair na foto. Tique. E aí a gente vai continuar, a gente vai passar por debaixo dele. Uau, olha só. A gente passou lá em cima, agora a gente tá cruzando ele, passando aqui embaixo. Olha só. Que coisa mais linda. Chegamos aqui em Tirano e já estamos na Itália. Temperaturas aqui estão bem mais amenas, gente. Tá uma delícia. Parece que até tá quentinho. Mas é o seguinte, a gente tá aqui no inverno, mas no verão existe um trem chamado Carroça Panorâmica. Tô colocando ele aqui pra vocês verem. Ele é todo aberto e, na verdade, ele é da Itália, né? Ele é italiano. Mas ele faz toda essa travessia também, exatamente o mesmo trajeto que o Berlin Express faz. Você não precisa reservar. E é lindo, gente. Você coloca a cabeça pra fora, assim, é. Você coloca o corpo inteiro pra fora. É muito bacana. E a cidade aqui tem vista para as montanhas também. Olha que dia lindo. E Tirano é aquela cidade com duas estações e fica uma do lado da outra. Você acredita nisso? Essa aqui, ó, é a estação da Trinord. Os trens aqui vão para Itália, vão para Milão. Ó, tá vendo? E para esse lado aqui andou um pouquinho. Pá, tá aqui, ó. Símbolozinho da Suíça. Essa estação é que vai para as outras cidades da Suíça, que a gente acabou de chegar. Então, ó, aquele dia que a gente veio, a gente veio de Milão, atravessou a rua, pá, e fomos pra Suíça. Uma paradinha aqui em Tirano pra aquecer as pernas, dar uma caminhada e curtir o clima. A gente veio visitar essa aqui, ó, que é a principal atração da cidade e praticamente uma das únicas. É o santuário de Nossa Senhora Aparecida. Que não é Nossa Senhora Aparecida, né? Só... Madonna, ela é Madonna, Nossa Senhora. Oh, Madonna. E ela foi feita aqui porque em 1500 estava tendo uma praga na região e a Madonna apareceu para um cara que falou para ele construir uma igreja, que daí a praga iria acabar. Em 1500 ele construiu a igreja e tudo ficou bem para a cidade. E a gente não vai mostrar aqui dentro da igreja porque ela tá fechada. O horário que o Berlin Express chega aqui é bem o horário que a igreja tá fechada. Gente, isso é muito Itália, as igrejas fecharem durante um período do almoço, que é um período aí de duas horas e meia ou até mais. E a outra coisa é que a gente tava doida pra tomar um gelato, né, gente? Italiano, delícia. Mas a gente tá no inverno e eles não estão fazendo também. Nada feito aqui em Tirano. Vamos voltar para São Maurício, então. Foi essa daqui, ó. Grand Train Tour of Switzerland, tá vendo? Esse aqui é o cartaz deles. E a ideia é que você visite, olha aqui, quase todas as cidades. Dá para ver esse mapa? Então a gente passou em várias, ó. Lucerna, Montreux, Zermatt, Brig, Lugano, Tirano, São Maurício, Chur, San Gallen. Essa viagem completa, isso aqui no final. Basel, a gente também foi pra Basel, lá em cima. Lá bom, onde tem os vinhos lá. Então a Suíça é um país que é ótimo, você precisa ter o passe de trem aqui. Porque em uma vez, se você passar 10 dias aqui, você consegue visitar um país inteiro. Estamos retornando aqui pra São Moritz. E a gente tá aqui, olha, gente, no primeiro vagão. Vamos ver o maquinista aqui, olha, conduzindo o trem. E, ó, vocês podem ver, o primeiro vagão aqui é sem reserva. A gente não pagou os 20, isso é o vagão normal. Então, ele não tem aquela janela por cima aqui. Tem um compartimento de bagagens. Mas, vai do mesmo jeito, a gente vai no mesmo lugar, no mesmo viaduto. E agora a gente deu essa sorte de pegar o primeiro vagão ainda. E o maquinista abriu pra gente ver. Então, vai ser melhor que eu pago, hein? Ah, gente, ele foi muito bonzinho. E olha só, aqui é onde eu fiz o vídeo de fora, que a gente tá na frente da igreja e que é onde o trem passa bem devagarzinho, porque o pessoal tá atravessando, é bem no meio da praça. Então nem parece que é um trem desse tamanho. E a
volta continua sendo também imperdível, gente. Só que com menos espaço para janela, mas a vista é a mesma. Incrível como sempre. Essa viagem que a gente fez pela manhã, né, que a gente saiu cedo, ela agora no inverno ela foi muito mais bonita e a gente pôde aproveitar muito mais luz, porque agora, essa hora, praticamente não bate sol nos lugares que a gente tá passando, e quando a gente vai fazendo o vídeo ele vai ficando até um pouco azulado, né? Então foi bem bonito fazer ela de manhã com bastante sol. No verão não faz muita diferença se você sai cedo ou tarde, é bonito dos dois jeitos, né? Eu só daria uma dica no verão, você seguir com o Bernina Express e voltar com carroça panorâmica. Você vai ver informações lá na própria estação de trem, você consegue perguntar. Mas um é bem seguidinho do outro, você praticamente não vai ter tempo de conhecer Tirano. Caso você desejar conhecer Tirano, aí tem que fazer um outro itinerário. Estamos chegando aqui na última estação, que a gente já vai descer Pontresina e a gente vai pegar nosso rumo via São Moritz de ônibus. Porque esse trem aqui não para em São Moritz, que é onde a gente está hospedado. Não percam o vídeo de São Moritz, tá? Vou deixar ele aqui para vocês, mas também vai estar na descrição do vídeo. Não deixem de curtir esse vídeo, de seguir a gente se você se inscrever no nosso canal, né? Se você não é inscrito, seguir a gente no Instagram. Ajuda muita gente tudo isso. Temos mais informações sobre a Suíça no blog, então se vocês quiserem também não deixem de consultar essas informações. É isso aí, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo, aproveitado com a gente essa viagem incrível de trem aqui pela Suíça, e não deixem de dar aquele joinha no vídeo.